Nosso stand está lindo, preparamos com muito amor, com muita dedicação, tem muita novidade. Oi pessoal, meu nome é Márcia Oliveira, do departamento de Trade Marketing. Fui a responsável pela produção do evento, do stand. Cada detalhe foi pensado da melhor forma para receber o nosso comercial e principalmente os nossos clientes. Gente, esse ano de 2022 tem tanta novidade na Nutriex, tanto com licenciamento, como na área hospitalar, área GPI, todas as nossas divisões, enfim, muitas novidades. E a nossa presença aqui na Brasilã é justamente para isso, para já começar a mostrar para vocês o que, que vem por aí. Olá pessoal, eu sou o Thiago Zazar, diretor comercial da Nutriex. Tô aqui para falar para vocês que o stand esse ano foi sensacional aqui na Bradilã. Choveu de clientes, a gente fez muitos bons negócios. Tá lindo o stand, todos os nossos lançamentos, os atuais produtos que são sucesso de venda, nossos nutracêuticos, os licenciados, kits, shampoo, condicionador, Durmazen, que é lançamento. Então a gente está muito feliz, a gente quer agradecer de coração aos nossos parceiros comerciais, nossos clientes, todo o time Nutriex e Belfar que está aqui presente, que fez acontecer com várias propostas comerciais e vários negócios se concretizaram, tá? E para o próximo ano a gente vai estar de novo aqui, só que com muito mais produto, se tudo der certo, com um stand bem maior que esse, tá? Valeu, pessoal, um abraço!